Olá, olha eu aqui de novo na sua casa com o nosso programa Sarau Eletrônico, trazendo para você o melhor da nossa poesia. E vou começar falando uma breve biografia do poeta Afonso Romano de Santana. Afonso Romano de Santana nasceu em Belo Horizonte, Minas Gerais, em 1937. Bacharelou-se em Letras Neolatinas pela Universidade Federal de Minas Gerais em 62. Em 69, também pela Universidade Federal de Minas Gerais, com uma tese sobre Carlos Drummond de Andrade, tornou-se doutor em literatura brasileira. Mas isso não quer dizer nada. O fato importante é que ele é um dos melhores, um dos maiores poetas brasileiros. E eu vou começar com o poema dele chamado A Primeira Vez que Entendi. A primeira vez que entendi do mundo alguma coisa, certamente, foi quando na infância cortei o rabo de uma lagartixa e o rabo dela continuou se mexendo. De lá para cá fui percebendo que as coisas permanecem vivas e tortas, que o amor não acaba assim, que é difícil extirpar o mal pela raiz. A segunda vez que eu entendi do mundo alguma coisa foi quando na adolescência me arrancaram do lado esquerdo 3 certezas e eu tive que seguir em frente. De lá para cá aprendi a achar no escuro o rumo e sou capaz de decifrar mensagens, seja nas nuvens ou no grafite de qualquer muro. Os limites de autor, de Afonso Romano. Às vezes ocorre um autor estar aquém do próprio texto, de o texto ter se feito além dos dedos, como o gavinha que inventou a direção de seu verde, a fonte que minou o inconsciente segredo. Um texto ou coisa que ultrapassa a régua, a etiqueta e o medo, copo que se derrama, corpo que no amor transborda a cama e se alucina de gozo onde havia obrigação. Enfim, um texto operário que abandonou o padrão. Às vezes ocorre um autor estar aquém da criação, o texto sábio criando asas e o autor pastando grudado ao chão. Como pode um peixe vivo estar aquém do próprio rio? Que coisa é esse bicho que rompe as grades do circo e se lança na floresta no descontrole de fera? Que coisa é essa que se enrola? É fumaça? Ou o texto que se alça do carvão? Lá vai o poema O Trem que larga o maquinista na estação e se interna no sertão. Ali o poema olhado de binóculo, só de longe tocado, e o autor falso piloto, largado na pista ou salas de aeroporto, atrás do vidro, enquanto o texto levanta seu voo cego com o radar da emoção. Enfim, um poema que vira pássaro onde termina a mão o avião desgovernado que ilude o autor e a pista, mas explode na escuridão. O duplo, Afonso Romano. Debaixo de minha mesa tem sempre um cão faminto que me alimenta a tristeza. Debaixo de minha cama tem sempre um fantasma vivo que perturba quem me ama. Debaixo de minha pele alguém me olha esquisito, pensando que eu sou ele. Debaixo de minha escrita há sangue em lugar de tinta e alguém calado que grita. Carta aos Mortos, Afonso Romano. Amigos, nada mudou em essência. Os salários mal dão para os gastos, as guerras não terminaram e há vírus novos e terríveis, embora o avanço da medicina. Volta e meia, um vizinho tomba morto por questão de amor. Há filmes interessantes, é verdade, e como sempre, mulheres portentosas que nos seduzem com suas bocas e pernas. Mas em matéria de amor não inventamos nenhuma posição nova. Alguns cosmonautas ficam no espaço 6 meses ou mais testando a engrenagem e a solidão. Em cada Olimpíada há recordes previstos e nos países avanços e recuos sociais. Mas nenhum pássaro mudou seu canto com a modernidade. Encenamos as mesmas tragédias gregas, relemos o Quixote e a primavera chega pontualmente cada ano. Alguns hábitos, rios e florestas se perderam. Ninguém mais coloca cadeiras na calçada ou toma a fresca da tarde.
Mas temos máquinas velocíssimas que nos dispensam de pensar. Sobre o desaparecimento dos dinossauros e a formação das galáxias, não avançamos nada. Roupas vão e voltam com as modas, governos fortes caem, outros se levantam, países se dividem e as formigas e abelhas continuam fiéis ao seu trabalho. Nada mudou em essência. Cantamos parabéns nas festas, discutimos futebol na esquina, morremos em estúpidos desastres e volta e meia um de nós olha o céu quando estrelado com o mesmo espanto das cavernas. E cada geração insolente continua a achar que vive no ápice da história. Letra: Ferida exposta ao tempo. Afonso Romano de Santana. É forçoso dizer que me faz falta o poema que existe e nunca li, como se alhures brotassem coisas que não vi, e que distantes, carentes, dependessem de mim. Algo como se o intocado fosse a sinfonia inacabada, mas rasgada, como quadro nunca esboçado, perdido na abatida mão do artista. O ausente é uma planta que na distância se arbora e é tão presente quanto o passado que aflora. E a literatura, mais que avenida ou praça por onde cavalga a glória, é um monumento, sim, de dúbia história, granito e rima, alegoria ao vento, lugar onde carentes e arrogantes cravamos nosso nome de turista. Estive aqui, desamado, riscando a pedra e o tempo, expondo meu sangue e nome com o coração trespassado. Conjugação, Afonso Romano. Eu falo, tu ouves, ele cala. Eu procuro, tu indagas, ele esconde. Eu planto, tu adubas, ele colhe. Eu ajunto, tu conservas, ele rouba. Eu defendo, tu combates, ele entrega. Eu canto, tu calas, ele vaia. Eu escrevo, tu me lês e ele apaga. Assombros, também de Afonso Romano de Santana. Às vezes, pequenos grandes terremotos ocorrem do lado esquerdo do meu peito. Fora não se dão conta os desatentos. Entre a aorta e a omoplata rolam malquebrados sentimentos. Entre as vértebras e as costelas há vários esmagamentos. Os mais íntimos já me viram remexendo escombros. Em mim há algo imóvel e soterrado em permanente assombro. Balada dos Casais, Afonso Romano. Os casais são tão iguais, por isso se casam e anunciam nos jornais. Os casais são tão iguais, por isso se beijam, fazem filhos, se separam, prometendo não se casarem jamais. Os casais são tão iguais que, além de trocar fraldas, tirar fotos, acabam se tornando avós e pais. Os casais são tão iguais que se amam e se insultam e se matam na realidade nos filmes policiais. Os casais são tão iguais que, embora jurem um ao outro amor eterno, sempre querem mais, mais e mais. Amor e medo, Afonso Romano. Estou te amando e não percebo porque, certo, tenho medo. Estou te amando, sim, concedo, mas te amando tanto que nem a mim mesmo revelo este segredo. Separação, Afonso Romano. Desmontar a casa e o amor, despregar os sentimentos das paredes e lençóis, recolher as cortinas após a tempestade das conversas. O amor não resistiu às balas, pragas, flores e corpos de intermeio. Empilhar livros, quadros, discos e remorsos, esperar o infernal juízo final do desamor. Vizinhos se assustam de manhã ante os destroços junto à porta. Pareciam se amar tanto. Houve um tempo, uma casa de campo, fotos em Veneza, um tempo em que sorridente o amor aglutinava festas e jantares. Amou-se um certo modo de despir-se, de pentear-se. Amou-se um sorriso e um certo modo de botar à mesa. Amou-se um certo modo de amar. No entanto, o amor bate em retirada com suas roupas amassadas, tropas de insultos, malas desesperadas, soluços embargados.
Mas me digam, faltou amor no amor? Gastou-se o amor no amor? Fartou-se o amor? No quarto dos filhos, outra derrota à vista. Bonecos e brinquedos pendem numa colagem de afetos natimortos. O amor ruiu e tem pressa de ir embora envergonhado. Erguerá outra casa o amor. Escolherá objetos, morará na praia. Viajará na neve e na neblina. Tonto, perplexo, sem rumo, um corpo sai porta fora, com pedaços de passado na cabeça e um impreciso futuro. No peito o coração pesa mais que uma mala de chumbo. Desejos, Afonso Romano. Disto eu gostaria, ver a queda frutífera dos pinhões sobre o gramado, e não a queda do operário dos andaimes e o sobe e desce de ditadores nos palácios. Disto eu gostaria, ouvir minha mulher contar: vi naquela árvore um pica-pau em plena ação, e não, os preços do mercado estão um horror. Disto eu gostaria que a filha me narrasse: as formigas nesse inverno, papai, estão dando tempo às flores. E não, me assaltaram outra vez no ônibus do colégio, pai. Disto eu gostaria que os jornais trouxessem notícias das migrações dos pássaros, que me falassem da constelação de Andrômeda e da muralha de galáxias que ansiosas viajam a 300 km por segundo ao nosso encontro. Disto eu gostaria saber a floração de cada planta, as mais silvestres sobretudo, e não a cotação das bolsas e as glórias literárias. Disto eu gostaria ser aquele pequeno inseto de olhos luminosos que a mulher descobriu à noite no gramado, para quem o escuro é o melhor dos mundos. Poema Estão se Adiantando, Afonso Romano, melhor dizendo. Eles estão se adiantando, os meus amigos. Sei que é útil a morte alheia para quem constrói seu fim. Mas eles, meus amigos, estão indo apressados, deixando filhos, obras, amores inacabados e revoluções por terminar. Não era isto combinado com eles? Alguns amigos se despedem heróicos, outros serenos, alguns se rebelam. O bom seria partir pleno. O que faço? Ainda agora um colega meu apressou o seu desenlace. Sigo sem pressa. A morte exige trabalho. Trabalho lento, como quem nasce. Os Desaparecidos, fragmentos de Afonso Romano. De repente, naqueles dias, começaram a desaparecer pessoas. Estranhamente desaparecia-se. Desaparecia-se muito naqueles dias. Ia-se colher a flor oferta e se esvanecia. Eclipsava-se entre um endereço e outro, ou no táxi que se ia. Culpado ou não, sumia-se ao regressar do escritório ou da orgia. Entre um trago de conhaque e um aceno de mão, o bebedouro sumia. Evaporava o pai ao encontro da filha, que não via. Mães segurando filhos e compras, gestantes com tricôs ou grupos de estudantes desapareciam. Desapareciam amantes em pleno beijo e médicos em meio à cirurgia. Mecânicos se diluíam, mal ligavam o torno do dia. Desaparecia-se muito naqueles dias. Desaparecia-se a olhos vistos, e não era miopia. Desaparecia-se até à primeira vista. Bastava-se que alguém visse um desaparecido, e o desaparecido desaparecia. Desaparecia o mais conspícuo, e o mais obscuro sumia. Até deputados e presidentes evaneciam. Sacerdotes igualmente levitando iam a rarefeitos constatar no além como os pecadores partiam. Se fosse o tempo da Bíblia, eu diria que carros de fogo arrebatavam os mais puros em mística euforia. Não, é ironia. E os que estavam perto em pânico fingiam que não viam, se abstraíam, continuavam seu baralho a conversar demências com o ausente, como se ele estivesse ali sorrindo com suas roupas e dentes. Em toda a família, à mesa, havia uma cadeira vazia, a qual se dirigiam. Servia-se comida fria ao extinguido parente, e isto alimentava ficções. Nas salas, mentes, enquanto no palácio, remorsos vivos boiavam na sopa do presidente. As flores, olhando a cena, não compreendiam. Indagavam dos pássaros que emudeciam.
As janelas das casas mal podiam crer no que não viam. As pedras, no entanto, gravavam os nomes dos fantasmas, pois sabiam que quando chegasse a hora, por serem pedras, falariam. O desaparecido é como um rio. Se tem nascente, tem foz. Se teve corpo, tem ou terá voz. Não há verme que em sua fome roa totalmente um nome. O nome habita as vísceras da fera, como uma vítima corrói o algoz. E surgiram sinais precisos de que os desaparecidos, cansados de desaparecerem, vivos, iam aparecer mesmo mortos, florescendo com seus corpos a primavera de ossos. Desaparecia-se muito naqueles dias. Os atores do palco entre um gesto e outro e os da plateia enquanto riam. Não era fácil ser poeta naqueles dias, porque os poetas principalmente desapareciam. Mistério de Afonso Romano. O mistério começa do joelho para cima. O mistério começa do umbigo para baixo e nunca termina. Fascínio. Afonso Romano. Casado, continuo a achar as mulheres irresistíveis. Não deveria, dizem. Me esforço. Aliás, já nem me esforço. Abertamente me ponho a admirá-las. Não estou traindo ninguém, advirto. Como pode o amor trair o amor? O amor, amar o amor num outro amor é um ritual que, amante, me permito. Cena familiar, Afonso Romano. Densa e doce paz na semiluz da sala. Na poltrona, enroscada e absorta, uma filha desenha patos e flores. Sobre o couro no chão, a outra viaja silenciosa nas artimanhas do espião. Ao pé da lareira, a mulher se ilumina numa gravura flamenga, desenhando, bordando pontos de paz. Da mesa as contemplo e anoto a felicidade que transborda da moldura do poema. A sopa fumegante sobre a mesa, vinhos e queijos, relembranças de viagens e a lareira acesa. Esta casa na neblina, ancorada entre pinheiros, é uma nave iluminada. Um oboé de Mozart torna densa a eternidade. Amar a morte, Afonso Romano. Amar de peito aberto a morte. Não de esguelha, de frente. Amar a morte, digamos, despudoradamente. Amá-la como se ama uma bela mulher inteligente. Amá-la diariamente, sabendo que por mais que a amemos, ela, a morte, se deitará com uns e outros indiferentes. O corpo exige, Afonso Romano. Presto distraída atenção ao meu corpo. O que ele me pede, eu faço. Às vezes não entendo logo suas ordens, mas cedo sempre. Me achego a ele e indago: o que queres? Ah, é isso? Então concedo. Sempre que eu resisti, um de nós se saiu mal. Nas 24 horas do dia, o meu corpo pede, e quando ele cala, fala num discurso de sonhos que me abala. Ele, meu corpo, sabe, eu sei que ele sabe, e sabe antes de mim, e nele eu sei dobrado, sou um e dois como os dois cortes de um sabre. Espero que vocês tenham gostado dos poemas que eu declamei hoje, desse poeta maravilhoso que é o Afonso Romano de Santana. E deixe sempre sua porta aberta que eu vou voltar, hein? Até mais, saudações poéticas.